É hora de acerto. Quantas vezes eu me pergunto, por que você continua a cometer erros considerados sem importância? Erros bobos. Será por falta de controle emocional? Será por fraqueza de personalidade? Ou será por falta de educação? Muitas vezes impõe-se o respeito, pede-se silêncio, dá-se conselhos ao interlocutor. E logo depois, este pede o controle também. Eu digo também porque quando se impõe o respeito, o controle não está dentro do nível equilibrado. O interlocutor grita alto, esbraveja e perde também o equilíbrio pelo fato de ter se alterado momentaneamente. Eu perguntaria se isso é distúrbio de personalidade ou é falta de educação. Será que você sabe educar os seus filhos? Educar, no meu entender, é ter equilíbrio nas horas mais difíceis. Fazer tudo para se manter o tom de voz no mesmo diapasão de quando começou o diálogo. Apelar é denotadamente uma maneira de fugir ao diálogo, de não aceitar as verdades que devem ser ouvidas. É uma prova em conteste de distúrbio de personalidade adquiridos na infância ou na juventude. É hora de reformulação interior para todos, buscando o controle, o autocontrole, não permitindo que se grite quando se dialoga. Se o assunto melindrar alguém, é com calma mostrar os pontos de vista e, até se possível for, aceitar os contrapontos, se você não estiver dentro da razão. Daqui para frente, tomadas de posição são muito importantes em todos os diálogos em família. Contanto que o grande objetivo seja o crescimento interior, a luta pela transformação da personalidade para melhor, visualizando os pequenos e grandes defeitos, discutindo sobre esses assuntos, com educação, vendo soluções para cada uma delas, ou deles, e sempre vigilante contra as reincidências. Procurar manter a paz dentro de casa, principalmente, é um dever de todos nós, pois os grandes dilemas estão dentro das nossas casas. Saber ouvir o outro, ponderando, recebendo críticas, às vezes duras, sem argumentar de maneira equivocada, buscando sim diálogo em alto nível. As diferenças, se não sanadas bem cedo dentro de casa, se tornarão mais tarde difíceis de resolução. Portanto, vamos tomar decisões positivas
Vamos meditar sobre o que vamos falar? Não vamos precipitar as coisas? Procurar falar de forma amorosa, colocando os pontos nos is, como diz no dito popular. Vamos modificar-nos interiormente para o bem, sempre no sentido de investirmos no bom diálogo e na paz. Se você estiver certo nas suas decisões ou nas suas pontuações, fique tranquilo que somente Deus dará o resultado para as justificativas. Confie em Deus e siga em frente com amor.